Ah, eu gosto assim mais de uma linguiça toscana, assim, eu sou um cara mais requintado. Assim. Que é isso que você tocou? Isso aqui é Tornado of Souls do Megadeth. Mas eu não toquei direito, eu toquei tudo adaptado. Ah, foi uma releitura à sua moda? É, foi mais uma macacagem em cima, feioragem em cima, mas é isso aí. Por isso que a mão tá gordurosa. É, foi a destruição da música, assim, mas é isso aí. Agora você zoou com a guitarra, ela tá melada. Que nojo.